Nós estamos indo quarta-feira. Mas é bom a gente se comunicar pelo Weaver, né? É grátis, né? A gente pode. Muito bom. Tinha aquele recurso do áudio que eu nem sabia que tinha. Não, nem ele sabe. Júlia, porque eu quase não uso essas coisas. Eu também não. E a Júlia fica lá instalando. Mas que eu... Qual?